gente muda de assunto agora, olha só. Quem mora em Rio Preto ou quem passa pela cidade percebe que está cada vez mais difícil ser pontual por ali, né? É que o trânsito anda cada dia mais complicado e um dos problemas é o volume de veículos, que não para de aumentar. Quem precisa enfrentar o trânsito em Rio Preto nos horários de pico não consegue mais garantir tanta pontualidade. E não é para menos, viu? A cada 55 minutos, um novo veículo começa a circular por aqui. Faz um tempinho já que eu estou tentando chegar em casa. Mas está bem congestionado lá atrás ainda. Olha, para a gente ter uma ideia, só no ano passado começaram a circular 9.546 novos veículos por aqui. Isso dá uma frota total de 378.952 carros, motos, ônibus e caminhões. Se a gente pegar esse número total da frota e dividir pelo número de habitantes, que é de 450.657 moradores, segundo o IBGE, dá quase um carro para cada morador da cidade. Nós estamos sempre monitorando, verificando o que, pode ser feito. Até porque as ruas não tem como você mexer na largura. Então você tem que estar adotando alguma outra medida para melhorar a fluidez. E para tentar tornar o fluxo mais fácil, uma das últimas medidas foi a criação de bolsões exclusivos para as motos logo após as faixas de pedestre. Mas ainda tem muitos desafios para a mobilidade urbana daqui. Um dos pontos mais críticos são as ligações entre o centro e os bairros. Nós estamos fazendo um projeto macro em toda a cidade para interligar bairro com bairro sem a necessidade do veículo vir ao centro. Isso vai melhorar a fluidez, melhorar a mobilidade de uma forma geral, porque você garante, né, várias vias interligando os bairros, melhorando todo esse acesso dos moradores. Além da circulação dentro do município, o fluxo das rodovias que cortam a cidade também deixa o trânsito mais complicado. As concessionárias das rodovias Washington Luiz e Transbrasiliana administram um tráfego de 45 mil e 34 mil veículos diariamente. Quem está de passagem estranha tanto movimento. Eu acho bem complicado, sim. Eu estranho muito. Eu era de Botu, Botuporanga, e aqui eu acho bem complicado. Principalmente esse horário.